Salve galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar para vocês como vocês podem fazer gravação de um áudio com qualidade, né, com extrema qualidade, sem a necessidade de comprar aqueles microfones caros, né, que o pessoal tem estúdios de podcast e o pessoal que grava no YouTube também, né, tem um áudio excelente, a maioria dos vídeos, pelo menos. E eu vou mostrar aqui como você consegue ter um áudio de qualidade sem investir um centavo sequer. A gente sabe que esses equipamentos são relativamente caros, né? Muita gente paga, às vezes, R$ 1.500, 1.000, 1.500, 2, 3, 4 mil para ter um equipamento desse, para ter um áudio de qualidade, né? A gente sabe que quem tá começando a carreira aí com podcast ou no YouTube, ter um áudio bom, né? Um áudio relativamente bom é essencial pro upgrade do seu canal, né, do seu podcast e tal. E eu vou disponibilizar aqui uma forma gratuita de como gravar. Então, já deixa aquele like aí no canal, gente. Essa é a ferramenta gratuita da Adobe. Então, você entra lá no Google e digita Adobe Podcast Enhance. Esse segundo link aqui, ó. Então, vim aqui, cliquei no link. Enhance Voice and Records Free for Free. É uma ferramenta gratuita da Adobe. Cliquei aqui. Aí vocês vão. Deixa eu só lembrar. Ah, tá. Antes, quando. É que o meu aqui ele já tá logado. Vocês conseguem. Quando vocês clicarem nesse link, ele vai pedir para você logar. Você pode logar com uma conta Google, que eu acho que a maioria deve ter aí. Você entrou com a sua conta Google, ele já vai cair direto nessa página aqui. Não precisa criar conta nem nada, não. Entrou com a conta Google, caiu aqui. Aí vocês ativam esse botãozinho aqui, ó, que é o Enhance Speak. Acho que é Speak, né? Eu não sei qual que é a pronúncia correta. Se vocês sabem, deixem aí no comentário. Bom, então, ativando aqui, né? Aí vocês vêm e pegam o seu áudio que você gravou no. Seja no seu celular, seja no microfone do seu fone de ouvido, seja no seu notebook, computador, seja lá em qual equipamento tenha sido, peguem esse áudio aí em ponto MP3 ou ponto WAV e solta ele aqui. Bom, eu acho que não deu certo soltar, não. Acho que é em upload mesmo. Então, é isso mesmo, é, gente. É isso mesmo. Tem que clicar aqui em upload. Clicando em upload, ele aparece a janelinha para você selecionar o arquivo. Que eu acho que aí não vai aparecer a janelinha para vocês, porque eu tô gravando direto a tela do Edge, né? Dei aqui um gravador de telas, tô gravando direto no Edge. Mas, ó, soltei o áudio lá em upload. Aqui ele está codificando a minha fala, codificando a minha voz. Que ele demora um pouquinho. Olha lá, ainda codificando, né? Então ele ainda está fazendo aqui os ajustes, tirando os graves, tirando aquele chiado que fica de fundo, né? Quando você não tem. Ó, aqui ele fala que alguns arquivos eles podem levar até 10 minutos para serem codificados. Isso daí é mais para áudios grandes, né? Quanto maior o tempo do seu áudio, maior é o seu áudio. Mais tempo ele vai demorar para ser codificado. Que logicamente eu peguei um áudio mais curto, né? Esse áudio aqui, se não me engano, tem 3 ou 4 minutos. E para exemplificar, né? Que senão ia ficar um vídeo muito moroso. Mas tranquilamente, você consegue codificar um áudio aí de 30, 40 minutos. Em 10 minutos, tranquilamente. Que eu não vou nem cortar o vídeo para vocês terem ideia real do tempo que ele tá levando para fazer a codificação. Aproveitando, gente, se você não se inscreveu no canal, se inscreve, deixa aquele like, curta o seu vídeo, curta esse meu vídeo, né? E compartilhem com seus amigos, porque eu sei que muita gente aí que tá começando a carreira no YouTube, tem podcast, ter um áudio de qualidade é essencial. Então, se esse vídeo te ajudou, provavelmente ajudar outras pessoas também. Aqui, olha, ele acabou de codificar. Eu clico aqui na opção Download, né? E aí, quando eu clicar na opção Download, ele vai para a pasta Default. Provavelmente não vai aparecer o arquivo sendo descarregado aí, porque eu tô gravando só a tela do Edge, como eu falei. Aqui eu vou deixar na sequência a diferença do áudio original e do mesmo áudio codificado pela ferramenta da Adobe. Então, notem só a diferença, notem só os chiados, os ruídos que saíram de fora. Nitidamente tem uma grande diferença. Hoje vamos explorar um verdadeiro paraíso tropical, Maracaípe, em Pernambuco, Brasil. Prepare-se para se encantar com suas praias deslumbrantes, surf de classe mundial e uma natureza exuberante. Vamos começar.
Maracaípe é um lugar mágico situado no nordeste do Brasil, com praias de areias brancas, águas cristalinas e uma atmosfera descontraída. É o cenário perfeito para quem busca. Maracaípe é um lugar mágico situado no nordeste do Brasil, com praias de areias brancas, águas cristalinas e uma atmosfera descontraída. É o cenário perfeito para quem busca um refúgio paradisíaco. A localização próxima à famosa cidade de Porto de Galinhas, na verdade, Porto de Galinhas é a praia, né? A cidade se chama Ipojuca. É apenas